O RN começa a se sentir mais seguro nos primeiros 100 dias do ano. Houve redução no número de homicídios nesses 100 dias de 2019 em comparação a 2018. 203 vidas poupadas, número de homicídios 33% menor que o ano passado. O controle no sistema prisional, planejamento de ações integradas, abnegação dos agentes e o apoio do governo estão deixando o RN mais seguro. Governo do Estado do Rio Grande do Norte.